Primeiro, lamentar o fechamento de acesso, né, à casa. Isso é lamentável, é uma medida de exceção. Segundo, dizer que o próprio relator, na última sessão, reconheceu que o relatório, e isso eu estou dizendo, o relatório é ruim, prejudicará os mais pobres, mas a proposta original seria muito pior, na medida em que impunha àqueles trabalhadores e trabalhadoras a possibilidade de não demandar judicialmente nos seus respectivos estados, não é, demandas previdenciárias. Teriam que fazer uma recorrência à Justiça Federal. E, portanto, o nosso encaminhamento nesta matéria é para recuperar e votar, votando não. Texto original.